dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei quando é que você vai estar assistindo esse vídeo, mas aqui está começando a amanhecer em Foz do Iguaçu, né? E hoje eu estou aqui numa missão especial, gente, porque eu vim aqui, olha, neste hotel, conhecer a primeira ganhadora da promoção Acelera com Pix na Power. Ou seja, saiu aí o primeiro Kiwi de 0 km da promoção. Lembrando para você que você ainda tem aí a chance de concorrer, tem mais 3 sorteios para acontecer. Então ainda dá tempo de fazer suas comprinhas no Paraguai utilizando as maquininhas da Pix na Power e concorrer a esse prêmio fantástico, que hoje a gente vai descobrir quem foi aí a primeira ganhadora que levou esse prêmio para casa, galera. Que vai levar, porque vai ser entregue hoje diretamente aqui de Foz do Iguaçu. A ganhadora tá aqui hospedada, não tá sabendo de nada. Vai sair ali, olha, pelo elevador ali, de repente, ela vai dar de cara com essa equipe toda aqui, olha. Olha quanta gente aqui preparando o hotel aqui para fazer a premiação para ela. Ela não tá nem sabendo o que vai acontecer aqui. Vai ser uma surpresa. Ela vai descer aqui e vai receber R$75 mil em prêmio em dinheiro. Se ela quiser o carro, ela pode comprar com esse cartão e ela pode comprar o que ela quiser. Se ela quiser viajar, comprar o que ela quiser, ela pode fazer com esse dinheiro. Vale lembrar que ainda dá tempo de todo mundo concorrendo. Ainda tem 3 sorteios para serem feitos. 3 sorteios ainda. A gente tem setembro, dezembro e março do ano que vem. Eu tava comentando hoje com o Garon dentro do Alvorada Lomariana que ela ganhou 2 prêmios, na verdade, né? Porque ela ganhou o prêmio em si e vocês ainda trouxeram ela aqui para Foz do Iguaçu para receber o prêmio, o que já é um outro prêmio. Será que vai ser com todo mundo assim, não? Vai ser com todo mundo assim. E a gente traz um hotel, vai ter um jantar, vai ter uma festa, vai ter um brinde. Tem mais surpresas ainda que a gente vai estar revelando. Gente, então esses R$75 mil já virou quase 100 mil aqui. Basicamente, e ainda como acompanhante. O que que vocês estão esperando? Tem que comprar com quem? Com o Pix da Power. Claro, né? Pix da Power. Compra no exterior com Pix da Power. Quando me ligaram, quando se ligou, né? Eu deixei ela falar, porque eu achei que realmente era golpe, né? Mas eu falei, vou deixar, né? Até que chegou um momento que ela... Eu vou ter bom. Não é golpe. Que bom. Obrigada a vocês, da Pix na Power, da Lomar, por essa oportunidade de estarmos aqui no hotel maravilhoso. Uma delícia. Realmente fantástico, né? Descobrir aí a Veri, que é a ganhadora aí desse primeiro prêmio do Pix da Power. Primeiro de muitos, né? Que ainda vão vir por aí. E se não tiver mais promoção rolando, né? Com certeza eles vão criar mais promoções também, mas você ainda consegue concorrer a um desses carros 0 km, então aproveita, né? Perceberam aí, né, que para vir buscar aqui a ganhadora, a gente veio com toda a pompa e garbo, né? Viemos aí com a Limo Falls, né? A gente vai andar de limusine hoje, né, para receber esse prêmio fantástico. Eu adoro dar uma voltinha em Foz do Iguaçu com essa limusine, então vai ser muito legal hoje também. Viridiana, me diz uma coisa, quando foi que você fez essa compra aqui que acabou gerando esse número da sorte? Que número da sorte, inclusive, né? Então, foi em março. Em março agora? Em março. Ah, pensei que tinha sido em dezembro. Não, foi em março, eu resolvi trocar o celular. Até tava bonzinho ainda mesmo, mas eu falei, não, vou trocar porque eu preciso de mais memória e tal, a gente acaba tendo muito contato e tal, né? E eu tenho preguiça de pagar as coisas. E eu até tinha o valor, só que daí eu falei, ah, se eu pagar o celular, não vou poder comprar mais nada, né? Aí eu falei, ah, não, vou comprar o celular no Pix. Assim, última hora, comprou o celular. Olha que legal. Qual foi a loja? Você lembra? Eu comprei na Cell Shop. Ah, olha aí a Cell Shop dando sorte, hein? Alô, Jorbel! E a entrega de um prêmio tão especial precisava de um lugar especial. É por isso que a gente veio aqui na Yupstar. Finalmente, então, conhecemos aí os primeiros ganhadores da promoção Acelera com Pix na Power. Viridiana. Errou. Vocês já me conhecem, eu sempre erro nos nomes. E a Ari, né, da cidade de Palmas. Eu falei que era Shoppingzinho, mas é Palmas que é ali do lado, né? Valeu a pena economizar, pagar com o Pix com a menor taxa no Paraguai e ainda concorrer a um prêmio? Super, valeu a pena.
amei fazer minhas compras lá e ainda ter a oportunidade de pagar no Pix. Não era golpe. Não era golpe. Não era golpe, gente. Tá feliz? Muito, muito, muito feliz. Nossa, eufórica, eu diria, né? Vai manter aquela ideia mesmo, aquela missão? Vai reformar a cozinha? Vou reformar a cozinha. Vou reformar a cozinha. O carro é lindo. É lindo. Tá aí, ó. Vocês viram os carros, né? Mas a Viridiana... Viridiane. Na. Viridiane. Ai, meu Deus, gente. Errou feio, errou rude. Fala, Viridiana. Viri. É, pronto, Viri. Mas a Viri decidiu aí levar o valor em dinheiro, né, do Kwid 0 quilômetro e vai fazer aquela bela reforma. Inclusive, já deixou a gente convidado quando a gente passar por Palmas. É isso aí, gente. Acreditem, a sorte pode estar junto com vocês. Faça a compra aí com Pix na Power, nas maquininhas laranjas lá em Cidade do Leste, em todo o Paraguai também. E concorra aí, porque ainda tem 3 sorteios. É isso aí, gente. Vai lá, faz suas comprinhas, super garantido.